tarde, galera. Tudo bem com vocês? Eu tô aqui no sítio. Hoje a gente vai estar aqui plantando as sementes que a gente ganhamos do tomatinho amarelo. A gente vai estar plantando a uva também. E a gente tá aqui abrindo as caixinhas de leite, né? Pra poder colocar a terra. E a gente vai preparar aqui, mostrando pra vocês como vai ser o procedimento. É uma caixinha de leite normal, a gente abre por aqui, né? Aí fura o fundo, né? Olha lá, fura o fundo pra poder colocar a terra. Aí hoje é sábado, aí a gente abre assim, ó, puxa aqui, puxa ele pra cima, aí você vem aqui, coloca o dedo aqui por dentro, aí abre, aí, ele abre de fora a fora, aí, tá vendo? Aí você vem aqui com a faca, né, com muito cuidado, né, e fura embaixo pra poder a água escorrer, né, quando for molhar. E é isso, pessoal. Você que está nos acompanhando aí, ó, muito obrigado pelos comentários, pelas coisas que vocês andam falando para nós aí. Muito obrigado. Show de bola. E quero agradecer a vocês também, esses novos inscritos também, né? Que estão aí nos ajudando. Muito obrigado. Gratidão a vocês aí, beleza? E é isso aí, pessoal. Deixa seu like. Nos ajuda, né, Rafa? É. Como é que faz? Vem aqui falar pra eles como é que faz. Deixa o seu like, acompanha o vídeo, dê e rê. Isso aí. Siga a gente lá no nosso Instagram também, pessoal. É. Tá bom? Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês aqui o passo a passo, beleza? Aí, pessoal, agora a jogar um pouquinho de terra aqui por cima, aqui assim, para raliar um pouquinho de terra aqui por cima, para ajudar aqui na germinação, dar uma molhadinha e colocar elas lá para nascer. Aí a gente vai ficar aqui na expectativa aqui, como que vai ser aqui a germinação dela. Eu creio que já deu certo, já deu tudo certo, beleza? Vai não. Isso aí, ó. Vai filmar eu? Tá bom. Vamos levar pro viveiro. E aí só aguar. E torcer pra que venha, né? Nascer. Com certeza. Porque olha aqui, pessoal, ó. Olha o tamanho do tomatinho dela. Dá uma olhada. Vocês querem ver? Tem uma noção na mão? Tamanho? Olha aqui. Olha aqui o tamanho. Dá uma olhada, gente. Olha. Isso é tomate, hein? Olha aqui. Ui. Tá tudo, tudo, tudo aqui carregado, ó. Tá vendo? Lá. Aí, pessoal, lembra que eu te carreguei tomatinho? Quem lembra? É. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha. Tudo carregado. Aí, acabou. Valeu, Rafa. Valeu. De nada, Zé. Olha lá, gente.
Almeirãozinho do Paraná. Olha como tá bonito. Parece uma flor, né? Mas é almeirão. Tá bonito. Olha lá, ó. Plantou também, ó. Então. Plantou, eu vi. Aí, pessoal, ó. Até o chuchu tá indo. Cebolinha nova. Cebolinha. Ó. Lá, tá. Berinjela? Não. O que, que é? Você vai ver. Pimentão? Não. Giló. É. Ó, giló. Aqui, tá dando uma florzinha aqui já. Aqui, menina, aquele aqui, ó. Olha lá. Aham. Uhum. Bonitinho. Já. Tá. Pessoal, vindo. Cuidado do choque aqui, ai, ó. Caiu a flor. Cuidado do choque aqui, ó. Quem relar o choque aqui é R$20. E aí? Minha mãe nem viu, a flor já caiu. Tudo de bom. Olha a borboleta. Minha mãe postou por cima, ó. Filma da mãe dele. Aí. A borboleta quer voar, não quer voar não. Minha mãe pisou em cima, minha mãe. Ah, não vi. Marvada. Não vi. Como é que é, né? Marvada. Aí. Agora esperar o tomatinho vir. Olha lá. Tudo plantadinho. Aqui, ó, o tomatinho aqui, ó. Olha os alho poró, como que já tá. Olha o tamanho do tomatinho. Show de bola. Olha o tamanho do tomate aqui, ó. Show de bola, pessoal. Olha lá, comerou do Paraná com canteirinha. Eu vi. Vários. É. A folha de couve não tá pequena, não. Tá bonita, hein? Aí, novinha. Uhum. Começar a comer já. Com certeza. É isso aí. É isso aí, pessoal. Ó. Olha aí, pessoal. Olha lá, Daniel. Tomatinho bem vindo. Olha o tomatinho vindo da caixinha de leite lá. Pois é, lá. Tomatinho na caixinha de leite. E tá tudo de bom. Olha lá, o limão já tá dando flor, ó. É uma cobra, mãe. Isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. A semente está plantada e vamos torcer para que ela nasça, né? E venha um tomatinho diferente aí para nós. Agradecer, né, o presente mais uma vez. E é isso aí. E aí, ó, deixa seu like, inscreva no canal. Não, é igual eu falo, não vai te custar nada e vai ajudar minhas crianças. Isso aí, beleza.